quarto dela. Tá no quarto da madame. Mas que pouca vergonha. Meu filho está em casa. Devia ter esperado um pouco mais. Marco Antônio pode estar acordado. Eu não aguentava mais esperar. Você só pode ser maluco. Por você. Por você. A senhora está aí? Está acordada? Foi por isso que ele não me quis. Por causa da patroa dele. Eu já imaginava isso. O que você está fazendo acordando, Luísa? Nada, seu Marco Antônio. Eu não estou fazendo nada. Eu já ia me deitar, senhor. E o Josué, onde ele está? Como é que eu vou saber, seu Marco Antônio? A minha mãe tomou algum calmante, algum chá, te disse deitar? Que eu saiba, não, senhor. Mas por que o senhor está me perguntando isso? Pode ser. Pode ser, Luísa. Mas eu vou ver se aquele cocheiro está dormindo. Faça isso, seu Marco Antônio. Faça isso. Ele nem imagina onde é que aquele cocheiro está dormindo. Não pode ser. Eu mato aquele maldito.